Espero que vocês gostem e as pessoas que estão olhando ou vendo por primeira vez. Nós somos três irmãs, somos de Bolívia, somos imigrantes também. Somos pessoas que não somos excluídas também. Nós fazemos rap, somos irmãs do rap, irmãs de uma só mãe. Somos três irmãs. Mas de que região, de que lugar de São Paulo vocês são? Do Tatuapé. Eu falo com a Abigail, com a Pamela, pode ir. Vem cá me conhecer. Ó, Abigail. Aqui, Abigail. Ele. Bora tocar? Bora, gringo. Vamos continuar. Quem sabe a palavra que eu prefiro essa tapada? Desde a vacina do conheço eu com orgulho que me dou. Rap, SP, para sem barulho. É só que não sou sozinho. Nascendo sozinho, né? E vou preparar. Yeah.
Também existem nomes, né? Essa canção se trata sobre uma mãe criando os filhos sozinhos. Eu quero dedicar com muito carinho para todos vocês. Santa Amada, 19 de dezembro. Yeah.